Jardim. Ó, tem um tesouro. Cliquei. Ah, não. Matei aqui. É, eu junto você mata, vai. Corre aqui. Shrine seis pilares, né? Tem pra acabar. Ai, eu tô no Arcane! Tá, eu cliquei. Não, calma, é pra limpar ou pra clicar? Clicar em todos. Godoy, eu vou morrer, Ai, não, eu não vou não. Vai não, cadê? Onde você tá? Não, é pra clicar só. Sim. Godoy, mas tem muito bicho, Godoy. Tem muito bicho, velho. Eu vou... Cliquei, eu tô clicando. Só que não tá parando de sair bicho. Godoy, não foi uma boa ideia. Falta um. Cadê? Achei. Eu... Cliquei. Ah, saiu bicho amarelo. Agora mata. Não! Velho, tem bicho... Velho, a gente não vai se desculpa. Eu não queria ser a pessoa te falar isso, mas a gente não sobrevive a isso. Pode sobreviver aqui comigo. Tudo aqui, ó. Vai então, porque... Tem meteoro caindo em mim, isso vai dividir. Você não tá fazendo nada comigo. Eu não... Eu tava tomando muito dano, velho. Ó, soltando pelo meu martelo. Cara, eu tava tomando muito dano, eu acho que eu achei que ia morrer. Tem mais bicho aqui em cima, ó. Mais um bicho aqui, ó. Nossa, velho, o cara me stunou ainda, deu. Não. A gente abre o baú. Nossa, que susto. Dois, deu? A gente fez antes do tempo. Tá, mas a gente tem que entrar na parte nível 2 da caverna, não é na parte então, nível 1. Ó, tem um baú aqui, Calma, então, tem Fringe. Nossa, attack speed! Pega o baú, foda-se o baú! Eu tô atacando mais rápido! Tem um baú aqui também! Tô indo! Eu quero atacar assim normalmente! Vou abrir o baú, rápido! Acompanha, Godoy! Consigo. Nossa, agora sim, velho! Assim que eu quero ficar pra sempre! Vem, olha o meu soco! Calma, cara. Vai, corre, bicho. Aparece, bicho. Tô no nível 2, Vai, nível 2. Cadê os bichos? Ah, não tem bicho aqui. Achei! Aqui, um bicho grande. Lagou, foda-se. Fudeu! Tem um raio em mim! Cara, que da hora ser assim! Eu quero mais rápido que isso! Nossa, você tá piscando, hein? Você viu? Você upou ou você fez alguma coisa? Pei. Ah, bom, foi uma piscada diferente. Nossa, esse shine foi da hora. Ah, não acabou ainda! Ué? Ah, o buff é 2 shrines. Ah, tá aqui ainda! Deixa eu fazer o seguinte, eu vou trocar de ataque. Não, não dá pra trocar no meio do combate. Nossa, ali foi gostoso. Nossa, que louco que é esse shrine, velho. My path becomes clearer. Agora eu upei também. Cadê? Falta 2 bichos.